Graça e paz, amados irmãos e irmãs, é com grande alegria e muita satisfação que estamos aqui juntos mais uma vez para meditarmos na palavra do Senhor e termos um tempo de devocional. Sim, eu quero acrescentar que é uma grande alegria mesmo para mim poder acessar o seu coração nessa noite e todas as noites como estamos fazendo nesses últimos dias. Então, receba essa palavra no seu coração, agasalhe no seu coração e faça bom uso dessa devocional aí no culto familiar, na sua casa, com a sua família, que seja um tempo precioso para você. O tema da nossa meditação de hoje à noite é: o que pode fragilizar a minha oração? Eu quero ler com você o livro de Salmo, capítulo 66, versículo 18, que diz o seguinte: se eu tivesse guardado o pecado no meu coração, o Senhor não me teria ouvido. Meus queridos, a oração é sempre benéfica e necessária. Todos sabemos que a oração genuína tem o poder de realizar grandes coisas. Na verdade, não há limites para a oração. É o que Jesus vai nos dizer em Mateus capítulo 17, o versículo 20. No entanto, embora a oração não seja ilimitada no que tange respeito ao seu potencial, ela pode ser severamente prejudicada ou totalmente ineficaz quando nós agasalhamos no nosso coração algumas coisas que nos distanciam de Deus. E hoje à noite eu quero dedicar um tempo para apontar algumas dessas atitudes e atividades que podem fazer isso com a nossa oração, criando problemas em nossos corações e esse distanciamento entre nós e o nosso Deus. Eu quero falar sobre esses problemas para você nessa noite. A primeira coisa que pode fragilizar a nossa oração é o egoísmo. Tiago capítulo 4, versículo 3 diz assim: pedem e não recebem, porque pedem mal para esbanjarem em seus prazeres. Sempre que fizermos uma oração diante do Senhor com base em motivações erradas, podemos ter certeza que ela não será atendida. Devemos ter certeza, meus irmãos, quando fazemos as nossas orações diante do Senhor, que as nossas orações almejam a sua glória. É o que vai dizer 1 Coríntios capítulo 10, versículo 31. Quer comais, quer bebais, quer façais qualquer outra coisa, façam em nome para a glória do Senhor. Sim, os motivos das nossas orações precisam ser nobilíssimos e puros. O seu reino deve ser primeiro lugar em nossas vidas e no nosso pensamento. Então, o egoísmo pode fragilizar a minha oração. Segunda coisa que pode fragilizar a minha oração é a idolatria. Sim, idolatria. Olha o que diz Ezequiel, capítulo 14, versículo 3. Estes homens levantaram ídolos dentro do seu coração e puseram diante de si o tropeço que os levaram a cair em iniquidade. Será que eu deveria permitir que eles me consultem? Olha a pergunta aguda do Senhor. Sim, meus irmãos, um ídolo é qualquer coisa que toma o lugar de Deus em nossas vidas ou enfraquece aquilo que deveria ser a nossa dependência total ao Senhor. E Deus deve ser sempre o primeiro lugar e ocupar sempre a primazia em nossas vidas. Alguns crentes creem que o ídolo é uma imagem ou mesmo uma escultura ou coisa dessa natureza. Mas deixa eu dizer a eles algo bem importante. Existem ídolos sutilíssimos. Uma propriedade, por exemplo, pode ser um ídolo. Um marido pode ser um ídolo. Uma filosofia ou um filho podem ser um ídolo. Tantas coisas dessa natureza podem ser ídolos. Percebam que tudo isso que eu elenquei aqui para vocês são coisas boas, mas quando elas fazem a interface entre nós e o nosso Deus, elas se tornam ídolos em nossas vidas. Portanto, a menos que Deus esteja na posição número um das nossas vidas, as nossas orações serão conspurcadas e prejudicadas diante do Senhor. Ele não compartilha a sua glória com nenhuma outra pessoa ou com qualquer outra coisa. É o que vai dizer Êxodo capítulo 20 e também Isaías capítulo 42, versículo 8. A terceira coisa que pode fragilizar a nossa oração é a falta de perdão. Veja o que diz Marcos capítulo 11, versículo 25. Ele diz o seguinte: e quando estiverem orando, se tiverem alguma coisa contra outra pessoa, perdoem, para que o Pai de vocês que está nos céus perdoe as ofensas de vocês também. Deus nos perdoa, meus irmãos, de maneira completa e cabal, e espera que nós, como seus filhos, também sejamos perdoadores. É o que diz Efésios capítulo 4, versículo 32. Ele diz o seguinte: pelo contrário, sejam bondosos, compassivos, uns para com os outros, perdoando uns aos outros, como também Deus em Cristo vos perdoou. Meu querido, minha querida, qualquer outra resposta dos filhos de Deus que não seja o perdão será um óbice, será um obstáculo a uma oração eficaz. Outra coisa que pode fragilizar
A nossa oração é o pecado não confessado. Isaías capítulo 59, versículo 2 diz que o nosso pecado faz separação entre nós e o nosso Deus. Cria uma lacuna intransponível entre nós e o nosso Deus. Então, o principal obstáculo à oração são os pecados não confessados. Embora tenhamos sido salvos e perdoados, o pecado não confessado ainda continua sendo um grande óbice entre nós e o nosso Deus. Olha o que diz de 1 João capítulo 1, versículo 9, com respeito à confissão do pecado. Ele diz o seguinte: se confessarmos os nossos pecados, ele é fiel e justo para nos perdoar os pecados e purificar de toda a injustiça. Sim, todo pecado em nossas vidas precisa ser trazido à luz do julgamento do Senhor. Provérbios capítulo 28, versículo 13, diz que aquele que confessa o seu pecado e deixa, alcançará misericórdia. Meu irmão, minha irmã, você pode ter pecado não confessado em sua vida nessa noite, que está atrapalhando o seu coração, está atrapalhando a sua caminhada. Eu aconselho você a olhar para o Senhor e entregar o seu coração nessa direção, em nome de Jesus. Aliás, podem existir pecados aí na sua vida que você nem saiba que esteja pecando. E aí, isso está atrapalhando a sua vida de oração e cerrando os céus para você. Olha o que diz Salmos capítulo 139, versículo 23 e 24. Diz o seguinte: sonda-me, ó Deus, e conhece o meu coração. Prova-me e conhece os meus pensamentos. Vê se há em mim algum caminho mau e guia-me pelo caminho eterno. O que o salmista está dizendo é: Senhor, existem algumas dinâmicas ou algumas dimensões da minha vida que eu posso estar ocultando algum pecado que eu nem mesmo saiba. Mas, Senhor, traga a lume os meus pecados de maneira que eu possa confessá-los diante do Senhor e que não haja óbice entre eu e o Senhor no que tange respeito às orações. Finalmente, nós podemos obstacularizar a nossa oração ou fragilizar a nossa oração quando temos problemas na nossa própria casa. Sim, alguém poderia perguntar: pastor, mas problema na casa pode obstacularizar a oração? Olha o que diz 1 Pedro capítulo 3, versículo 7. Maridos, vocês igualmente vivam a vida comum no lar com discernimento, dando honra à esposa por ser parte mais frágil e por ser co-herdeira da mesma graça. Agindo assim, as orações de vocês não serão interrompidas. Vejam só, enquanto houver um problema não resolvido entre o marido e a mulher, a oração será interrompida. Olha a gravidade disso, meu irmão, minha irmã. A Bíblia diz que através do casamento nos tornamos literalmente uma só carne. Por isso, quando há uma ruptura na comunhão, não estamos alinhados com o padrão de Deus para as nossas vidas. Portanto, estamos em pecado. Observe algumas características desse versículo que acabamos de ler. Primeiro, o versículo é dirigido especificamente aos maridos. E por que isso? O marido é o responsável perante Deus como chefe da casa. Eu costumo dizer que o marido é o homem macho da casa e ele precisa assumir o protagonismo dessa responsabilidade. Efésios capítulo 5, versículo 22 e 23 vai dizer exatamente isso. Então, marido, a responsabilidade é sua. Segundo, é dito aos homens que honrem as suas esposas. A palavra honrar aqui significa manter um alto valor, numa posição altaneira, numa posição elevada. O texto trata a mulher como um vaso mais fraco. E aqui não se refere a uma fraqueza moral ou espiritual, mas a questão da força física mesmo. A imagem aqui é daquele vaso delicado, extremamente frágil, que nós devemos olhar para as nossas esposas e perceber que elas são algo de intensa beleza e valor, mas também algo infinitamente frágil e facilmente podemos destruí-las. Você pode, marido, destruir a sua esposa com uma única palavra. Então nós, como homens, precisamos aprender a manter as nossas esposas em honra. Caso contrário, a nossa oração será sempre ineficaz e a discórdia no lar dificultará a nossa comunhão com Deus. Ainda, a falta de fé pode obstacularizar as nossas orações. É o que vai dizer Tiago, capítulo 1, do versículo 5 ao 8. Sem dúvida, meu querido, sem dúvida, minha querida, a fé é uma parte essencial, imprescindível na oração. Deus exige que a nossa oração seja feita com fé. O resto é responsabilidade dele. Deus honra a fé, porque a fé genuína honra ao Senhor. Veja o que diz Marcos capítulo 9, versículo 23. E Jesus respondeu: tudo é possível ao que crê. Ainda Mateus capítulo 21, versículo 22. Tudo o que pedirdes em oração, crendo, vocês receberão. Finalmente, eu quero finalizar essa mensagem dizendo: a oração pode mudar o mundo,
mas apenas uma oração sem obstáculos pode chegar a Deus. Guarde isso na sua mente, no seu coração. Existe algum obstáculo aí na sua vida que precisa ser removido? A fim de que a sua oração, de fato, chegue ao altar da graça? Nesse caso, se houver, eu convido você a se achegar a Deus e apresentar as suas deficiências para que você possa desfrutar de uma vida de oração eficaz e sem impedimentos na presença do Pai. Chegue-se a Deus nesse momento e diga: Senhor, eu quero confessar o meu pecado. Senhor, eu quero confessar a minha debilidade. Senhor, eu quero confessar a minha fragilidade e ser restaurado por Ti, em nome de Jesus. Eu quero convidar você também a manifestar um tempo de oração nesse momento. E o nosso motivo de oração é para que as nossas famílias, os nossos familiares que ainda não tiveram encontro com Jesus, sejam afetados pela graça do Senhor. Quem sabe você mandando aí os devocionais que nós estamos produzindo diariamente, você pode alcançar o coração do seu familiar. Então oremos pela salvação dos nossos familiares que ainda não têm a Cristo Jesus como Senhor, para que Deus também use a minha vida e a sua vida nessa direção. Deus te abençoe, em nome de Jesus. Amém e amém.